Eu curto demais esse instrumento aqui, ele tem um negócio, né? Então, assim, Precision, um instrumento simples, porém complexo, simples em forma de você visualizar, parece ser simples, mas é muito rico. Então, bem-vindo ao meu canal, que Deus nos abençoe sempre. Se você curtiu aí, dá aquele like, compartilhe, se inscreva. Mas olha só se inscreva no canal se você verificar aí, curtir o conteúdo tal, né? A gente está aí nessa caminhada, como muitos artistas, né? Acreditando na nossa arte, acreditando no dia melhor que sempre. É possível chegar a esse dia. O amanhã ele tende a ser melhor do que hoje. Se caso não acontecer, a gente não vamos perder a fé, tá bom? Deus está no controle, vamos caminhando sempre, né? E que Deus nos abençoe. Quero agradecer aqui ao meu cameraman, que é o meu filho, Johninho Medeiros. O Elton Jonathan tá crescendo, tá me ajudando e tá seguindo aí, né? Aquilo que ele acredita, que é o groove também, né? O groove, a música, o som, a paz. Fico muito feliz. Então vamos lá, vamos fechar nosso videozinho. Que Deus nos abençoe. É bom demais. Que Deus nos abençoe sempre. Johninho Medeiros na área. Valeu.